Salve, salve, rapaziada! Começando mais um vídeo aqui no canal Vlog Seu Tricolor. Depois de 131 dias sem ver o São Paulo jogar, voltamos e voltamos daquele jeito, né? Acabou agorinha aí no Morumbi, São Paulo 2, Red Bull Bragantino 3. Infelizmente, né, mano? Caramba, nós estávamos ansiosos para ver o São Paulo jogar novamente e quando volta, volta desse jeito, né? Então, vamos trazer para vocês aí uma análise pós-jogo desse São Paulo 2, Bragantino 3. Bora lá pro vídeo. Eu sou o Willi e você está aqui no canal Vlog Seu Tricolor. Se você não é inscrito no canal Vlog Seu Tricolor, já aproveita, já se inscreva aí, já ative o sininho para ficar por dentro dos próximos vídeos que eu vou estar postando. E aqui embaixo vai estar minhas redes sociais. Então vamos lá, né? Analisando o jogo no todo, foi uma boa partida de se ver. Um jogo bem jogado de ambas equipes. Um 3-2 bem interessante, né? Que de um São Paulo que começou muito bem. Ali nos seus 10 primeiros minutos de jogo, o São Paulo tá fazendo uma excelente partida, não estava dando chances para a equipe do Bragantino se impor na partida, tanto que aos 7 minutos ali, mais ou menos, o São Paulo acabou fazendo 1-0 com o Pablo e mano, dava a impressão que, porra, mano, hoje vai ser no dia, né, mano, vamos voltar daquele jeito. Com o São Paulo jogando bem ali, mostrando bom futebol no começo, já fazendo logo 1-0 logo de cara, gol do Pablo que não estava vivendo um bom momento, certo que antes da parada contra o Santos, ele que acabou fazendo os dois gols, né? Aliás, detalhe, né? O Pablo acho que sem torcida é um caso perfeito, né? Ele faz os seus gols. Então o São Paulo acabou fazendo 1-0 com o Pablo, estava jogando bem, tudo certo. Mas só que depois de um erro de saída de bola do Reinaldo, o Arthur acabou roubando a bola dele que foi, tocou pro Matheus Jesus, acabou que de fora da área acabou fazendo um bonito gol rasteiro no canto do goleiro Volpi e empatando o jogo. Depois desse gol do Bragantino, o jogo ficou equilibrado. As duas equipes não teve muitas chances assim claras de fazer o gol, mas só que o Bragantino estava mais consistente ali no campo, né? Tava mais impondo o seu ritmo de jogo do que o São Paulo, que não tinha uma saída boa pelo seu lado esquerdo e muito mais pelo lado direito, que o Juanfran não é muito de apoiar. E o Reinaldo acho que estava mais na atenção em, pelo fato de o Arthur ser um jogador rápido, tá jogando nas suas costas. E senti, eu analisando assim o jogo, eu senti falta muito do Vitor Bueno ali no primeiro tempo. Tanto do Vitor Bueno quanto do Igor Gomes foram jogadores pouco participativos, né? O Daniel Alves e o Tietchan tentavam fazer ali a sua função ali entre defesa e ataque, né? Fazer aquela saída de bola perfeita para tentar avançar, mas a equipe do Bragantino estava neutralizando, tanto que depois de uma boa enfiada de bola nas costas do Arboleda para o Morato, que dominou e fez aquela jogada individual, fintou o Arboleda e bateu cruzado no canto do goleiro Volpi, fazendo 2-1 ali. Ali você poderia ver que, porra, mano, o que estava acontecendo no início do jogo já tinha tudo ido por água abaixo, né? O São Paulo deu espaço para o Bragantino ali ter essa chance. E para mim a defesa está muito exposta, né? Você não pode receber bola nas costas assim. Principalmente o Arboleda, ainda mais ser driblado, né? Acabou sendo driblado e o Morato pintou aí a lei do ex aí, acabou fazendo 2-1 pro Bragantino, que ficou na dele, né? O resultado que a gente interessava, com a vantagem no placar, logicamente que eles iam colocar o ritmo de jogo no Morumbi. Mas como eu falei aí no começo do jogo, o Pablo parece que sem torcida ele dá sorte e acabou fazendo gol de empate ali depois do toque do Daniel Alves para ele. De fora da área também um belo gol do Pablo ali. Isso mostrando confiança para ele, né? Fico feliz por ele, pelo fato de ele estar vivendo um mau momento aí no começo do ano. E nessas duas últimas partidas dele aí, dois gols, quatro na verdade, né? Dois contra o Santos e agora dois contra o Red Bull Bragantino. E colocava o São Paulo no jogo, né? Ali acabou o primeiro tempo equilibrado, bom jogo, jogado, quatro gols, né? Depois de um retorno, uma partida aí, quatro gols no primeiro tempo, do primeiro tempo, foi um jogo bem interessante. Partindo pro segundo tempo, São Paulo não teve alteração, voltou com o mesmo time e começou a jogar bem. Tava com mais intensidade em cima do Bragantino, tanto que teve chance com um pato de cabeça para fazer o 3-2 ali. E uma outra chance com o Pato, que ele chutou também por cima de fora da área. O São Paulo estava criando as suas oportunidades,
Mas os atacantes ali não teve aquela competência de fazer o 3x2, né? Depois, aos 20 minutos do segundo tempo, mano, o Arthur fez uma jogada individual ali na tabela com o Vitinho. Ele fintou o Reinaldo, conseguiu tirar do Reinaldo ali por cima do goleiro Volpe. Ele acabou fazendo um golaço. O 3x2 do Bragantino, porra, ali metade do segundo tempo. Praticamente os caras já estavam mostrando que não tinha perna, pelo fato de ter muito tempo parado, né? 4 meses aí sem jogar e sem ritmo. A partir do terceiro gol, o Diniz aí resolveu fazer a alteração, né? Acabou colocando o Everton e o Lisiero, tirando o Vitor Bueno, que fez uma partida péssima, e o Arboleda, aí recuando o Reinaldo para fazer a zaga e o Everton para a esquerda, e o Lisiero no meio. Essa alteração não surtiu resultado, o time não melhorou, para mim não teve poder ofensivo, é o que faltou muito no segundo tempo. São Paulo não teve poder ofensivo. E depois ali aos 35 do segundo tempo, usou as suas 5 substituições, né? Aí acabou colocando 3 de uma vez, que foi o Hernani, Elinho e o Paulinho Boia. Tirando o Juanfran, ele tirou o Juanfran, tirou o Igor Gomes e tirou o Pato. Aí ele acabou colocando o Pato de centroavante, ou colocando o Pablo de centroavante, fazendo o Elinho na ponta, Paulinho Boia na outra, Tietchan na direita. E foi no vamos que vamos, né? Creio que ali não tinha mais estratégia de jogo, né? Faltando 10 minutos de jogo para fazer tudo isso aí de alteração, né? Creio que era no vamos que vamos. Desses 3 que entrou, só o Paulinho Boia ali que mostrou uma qualidade ali de São Paulo melhorar, né? Mas mesmo assim não foi o suficiente para o São Paulo buscar um empate. Triste, né? Pela volta, pela derrota. Analisar o São Paulo num todo, se ele mantesse aquela pegada do início dos 10 minutos, porra, se for aquele São Paulo, beleza. Mas acho que o Diniz tem muito que corrigir, né? Muito mais ali a questão da defesa. Achei a defesa muito exposta, por se tratar do retorno, né? São Paulo, falando do ano passado, tinha uma das melhores defesas, dificilmente tomava um gol. E ainda mais tomar 3 gols no Morumbi, não pode acontecer. E tem que ficar ligeiro, né? Porque estamos classificados para as quartas de finais, e as quartas de finais é só um jogo. Se vacilar desse jeito que vacilou hoje contra o Bragantino, praticamente adeus Paulistão, né, meu? Então, enfim, né, mano? Analisar o jogo do São Paulo num todo, vou dizer que o jogo foi... Podemos dizer que o jogo do São Paulo, na minha opinião, foi razoável, né? Não vou dizer que foi ruim, mas não vou dizer que foi péssimo, mas foi razoável. Poderia ter sido melhor, mas próximo jogo, domingo, na Vila Belmiro contra o Guarani. O Guarani acabou perdendo, agora vai ficar esses dias até domingo, falar que São Paulo tem que perder para tirar o rival ou não. Mano, na minha opinião, São Paulo tem que fazer a sua parte e que se dane o rival, tá ligado? E importante, mano, é encaixar o time. Detalhe, né? São Paulo não vai ter o Daniel Alves e o Tietchan, que acabou tomando cartão amarelo e tá fora da próxima partida. O Reinaldo tomou cartão amarelo nessa partida e tá pendurado para a próxima. Agora vamos ver que o Diniz vai decidir aí para o jogo de domingo. Então é isso, uma análise pós-jogo. Infelizmente, voltamos com derrota. Esse é o São Paulo que nós não quer ver, né, mano? Vamos torcer que domingo seja diferente. E é isso aí, galera. Ficamos por aqui, o pós-jogo de São Paulo 2, Bragantino 3. Infelizmente, depois de 131 dias sem São Paulo, voltamos assim, né? Queria estar voltando aqui falando de vitória, mas não foi do jeito que nós queríamos. E é isso, tamo junto, até a próxima.